Então, galera, Heisenberg Style. Para quem não sabe, Heisenberg também é o nome do meu Fusca Verde. Tem alguns vídeos aí com ele, eu vou colocar na descrição aí para vocês. Mas hoje eu vim aqui fazer o review do canivete que chegou para mim do GearBest. Eu estava esperando ele há um tempo aí. Uma peça que vale a pena. Acompanhe. Então, galera, esse foi o pequeno monstrinho que vocês viram em ação. Esse cara aqui, ó, esse aqui é o Enlan EL01A. Uma pequena máquina de matar e de moer carne, cortar papel e tirar cabelinho do braço. Enfim, uma faquinha muito legal, um canivete bem robusto, 4 mm de espessura. Muito bom para EDC e eu quero usar ele no mato também. Eu acho que esse canivete aqui é legal também para o mato. Talas de G10, sente a textura, a tala dele. Ele é feito em aço, dá para ver ali, 8CR13MOV, um aço chinês muito bom. Esse canivete é chinês, mas é o chinês dos bons. Tipo os Gansos e os Sanremos, esse aqui é o Enlan, um canivete muito legal também. Estou surpreso com a qualidade dessa peça, olha a parrudice do liner lock dele. Olha que coisa parruda, a lâmina muito parruda, olha como ele fecha. Ele só tem esse sistema de abertura, se é para citar um defeito que eu achei nesse canivete, é que ele só abre no flick. Mas eu tô acostumado, então pra mim tranquilo, beleza. Curti. Olha que peça bem linda, olha que acabamento. Opa, vai fechar com o meu dedo. Olha como ele é alinhadinho. Milimetricamente. Vocês vão ver aí no YouTube vídeos de uns russos malucos aí tentando destruir esse canivete aqui e não conseguindo. Cara, esse canivete é muito parrudo. Foi vendo esses vídeos dos gringos aí abusando dele, fazendo batoning com ele e coisas brutais assim, foi o que me fez querer ter esse canivete. Ele é muito legal. Ele não é muito pesado, ele não é muito grande. Pelas medidas, vendo as medidas dele, eu esperava que fosse ser um canivete maior, mas não, ele é um canivete bem portátil. Não é grande demais, também não é pequeno, claro, né? Dá pra ver, a minha mão não é muito pequena. Ele é um canivete de bom tamanho. Muito parrudo, cara, muito parrudo. Olha essa lâmina. Tirando as medidas dele aqui, só pra vocês verem, ele tem 9 de lâmina, 9,5. Na verdade, de lâmina, é grande. Estou acostumado aí com canivetes de 8,5 de lâmina. E total ele tem 21 cravado. Tem 4 mm de espessura de lâmina. É um big canivetão. Vale muito a pena, recomendo aí para quem quer usar um canivete para EDC, aí para uso diário. Também um canivete que parece ser legal para o mato. Esse aqui vai ser o meu canivete mateiro. Lâmina lisa, muito bem afiado, como vocês puderam ver, esses cortes que eu fiz aí foi com o fio de fábrica. Convém citar que eu estou em Pelotas, cidade úmida pra caramba, por isso é difícil cortar papel aqui. Se o papel tiver umedecido, ele já não corta direito, e o ar aqui é muito úmido, hoje está meio chuvoso, então por isso algumas dificuldades para cortar papel. Mas enfim, que rica peça, um belo canivete, mal chegou e já é um dos preferidos da minha coleção, muito legal mesmo, recomendo. E se for para citar outra coisa que eu não gostei muito nele, além da ausência do clipe aqui, que na verdade não me incomoda muito,
é que esse corrugado aqui, ó, onde tu pega aqui, ele poderia ter na lâmina, aqui nessa parte também, porque ela não dá uma pega lá muito firme, talvez com a mão molhada, suja de barro, essa pega não fique tão legal, ela escorrega um pouco aqui, ó. Tanto que na tala ele também não tem essas marcas, ele tem só no frame dele mesmo. Mas o resto das qualidades compensa, esse liner lock é incrível. E fecha que é uma máquina. Esse é o Enlan EL01. Então galera, vocês não acham que faltou um teste mais pesado aí desse canivete? Vamos dar uma abusadinha nele aí, vamos tentar pegar um pouco mais pesado aí com ele e ver como é que ele se comporta. Acompanhe. Dá umas batidinhas nele, vamos ver o que acontece. Só para sentir um pouco da robustez da criança. Não façam isso em casa. Que tal? É uma parrudice ou não é? É parruda ou não é, criança? Fazendo esses testes no mato. Nada, nada, as marquinhas só, nada no fio, perfeito. Agora depois de todos esses cortes na madeira aí, desse pequeno batone, se o canivete é bom, ele tem que provar. Eu não estou cortando uma carne porque eu sou vegetariano, então eu jamais vou cortar uma carne com canivete meu, jamais vou deixar que cortem carne com canivete meu. Então, o único corte de alimento que vocês vão me ver fazendo por aí é queijo, tomate, cebola, pão. Mas olha aí que perfeição. Isso sem afiar depois de ter feito esses testes aí na madeira. Esse é o Enlan EL01, um baita canivete, recomendabilíssimo, muito legal. Valeu aí quem assistiu, se curtiu dá teu like, se não estás inscrito no meu canal, inscreva-se e se quiser apertar o sininho para receber meus vídeos, sempre que eu lançar, estou lançando vídeo novo toda semana. Valeu aí galera, até o próximo vídeo.